Vamos lá? Bem na soca dessa árvore, ele repetiu aqui de novo. Tudo bem. Pra ali ela entrou uma pontinha com um cascalhinho, ó. A gente veio por aqui pesquisando, passou com o FG90 e, no entanto, ele deu sinal, vestígio de que poderia haver minérios aqui, o ouro natural. E a gente veio, buscou a máquina e fizemos aqui a escavação no lugar que ele indicou e deu positivo, deu ok. Localizamos pepitas de ouro. Ó, o amarelinho.